vocês gostaram muito do meu outro vídeo, abrindo LOL aqui de sereia na minha piscina. Hoje eu voltei, mas eu não vou abrir uma LOL comum como essas daqui. Eu vou abrir uma... Big LOL! Gente, eu tô muito ansiosa pra abrir essa Big LOL. Se você gosta desse tipo de vídeo, não esqueça de deixar o seu like. Já deixa agora no começo do vídeo pra não esquecer depois. Por causa que isso é muito importante pra mim e pra vocês também. Pro YouTube recomendar esse vídeo e enviar as notificações dos vídeos novos pra você. Também me siga lá no Instagram, que é muito importante, que eu tô postando várias fotos super legais pra você ficar por dentro de todas as novidades. Também se inscrever e ativar o sininho aqui embaixo. Agora, vamos lá! Gente, dentro dessa Big LOL tem 50 surpresas! Olhem aqui! E uma delas são Charm Fizz! Eu nunca vi Charm Fizz! É muito legal! São bolinhas que dissolvem na água. E sabe aonde eu vou dissolver esse Charm Fizz? Aqui na piscina! Como será que a piscina vai ficar? Como vocês acham? Eu acho que a água vai ficar colorida. Vamos logo abrir pra descobrir? E ela só tem um zíper, que ele tem um raio. E vamos abrir. Gente, rasgou o zíper. Ai, gente, vai assim mesmo, vai ter que rasgar. Uhul! Agora vamos abrir a bola. Gente, aqui na embalagem estava dizendo que tem que colocar a bola assim e abrir assim. Vamos lá. Um, dois, três e... Uau! Olha, gente, essa primeira camada tem várias bolinhas, que são roupinhas e sapatinhos, olha. Galera, pra quem não sabe, a Big LOL é edição limitada. Então, se você comprar ou ganhar mais de uma, vai vir tudo repetido. Então, são todas iguais. Não adianta comprar mais de uma, né? Vamos começar por esta bolinha dourada. Que linda, gente! É uma blusinha, ó. Eu vou deixando aqui no cantinho. Vou mostrar pra vocês. Olha que linda! É uma blusinha roxa com um coletinho prata. Agora vamos para essa branca. Ela é meio perolada. Que linda essa outra blusinha! Gente, é verde água! Ela é verde água com rosa. Duas das minhas cores favoritas. Vamos para a próxima. Dourada. Ai, gente, agora veio um shortinho rosinha. Adorei. Próximo. Gente, meu Deus, deixa eu fazer suspense. Olha que linda essa blusa. Ela é cheia de glitter, muito linda. Por enquanto, as surpresinhas que vieram foram essas. Eu não acredito. Gente, é uma saia. E olha essa saia. É da minha cor favorita e ainda com glitter. Eu quero uma saia dessa pra mim. Eu adorei. Que lindo, gente. Esse shorts dourado. Ai, que lindo. Agora vieram os sapatinhos. Olha esses. Sapatinhos que lindos. Rosinha. Agora essa. Gente, eu amo andar de patins quad. E olha esse patins aqui, quad roxo. Muito lindo. Pra sua LOL dar uma passeadinha por aí, né? Gente, eu arrumei aqui. Eu coloquei a tampa aqui pra apoiar a bola, pra ficar mais fácil de mostrar pra vocês. Mas agora, vamos para a penúltima. Que lindo! É um colar! Olha aqui, é um colarzinho rosa. Muito lindo! E agora, a última! Tchararã! Olha esse par de sapatinhos
Que coisa mais linda! É roxo com glitter! Amei! Vamos para a segunda camada! Charm Fizz! Eu estava muito ansiosa para essa parte do Charm Fizz, para a gente ver eles dissolvendo na piscina! Será que a piscina vai ficar colorida? Eu espero que sim, que vai ser bem divertido! Vamos lá! Vou começar abrindo primeiro esta. Vamos lá. Nossa, gente, é pesadinha, hein? Olha o tamanho desse zíper. Se eu não conseguir abrir um grande dessa, LOL, acho que eu também não vou conseguir desse, né? Consegui! Vamos lá. Nossa, tem mais de uma camada, gente. Tem outra. E o nosso Charm Fizz parece ser verde. Gente, tem um cheirinho de sabonete, de sais de banho, é muito bom. Olha, aqui tá escrito LOL nela. E é verde, sim. Agora vamos jogar na piscina. 3, 2, 1 e... Mas você já deu o seu like? Vai logo. Tá bom, chega de roça, vai. 3, 2, 1 e... Ixi, gente, afundou. Mas tá subindo as bolhas, olha. Será que tá dissolvendo? Deixa eu pegar. Tá dissolvendo, olha, gente. Eu acho que ele dissolve mais rápido em água morna. Mas tá dissolvendo. Gente, é muito legal. Gente, tá parecendo uma minhoca dourada. Ai, meu Deus. Apareceu já, gente, ó. Ficou aqui um pedaço de Charm Fizz. Vai dissolver. E esse... É, acho que é tipo um chaveirinho, um burlock, que dá pra você colocar nas pulseiras, olha. Em formato de coração, a metade. E de pizza. Ah, gente, descobri pra que serve esse adesivo. É pra colar aqui, ó. Muito legal. E agora, vamos abrir a próxima... Não, já sei, tive uma ideia. Vamos jogar as outras quatro aqui de uma vez pra gente ver como vai ficar. Eu só vou abrir aqui primeiro e eu já mostro pra vocês. Veio esse rosa escuro, esse rosa claro, esse meio verde água, meio azul, e esse daqui de duas cores, olha, que é um azul meio verde água também com um rosa escuro. Qual vocês mais gostaram? Eu gostei mais desse daqui. Então agora... Vamos colocar eles quatro de uma vez na piscina. Um, dois, três e já! Olha, gente! Que legal! Tá muito legal! Olha esse rosa! Tá colorindo um pouco a água! Aqui, ó! Gente, que legal! Nossa, adorei! Tá parecendo um vulcão. Ah, e aqui são os adesivos e as tatuagens que vieram. Dá pra ver que é rosa e dourado. Gente, olha aqui o que veio. Veio esse outro burlockzinho igual aquele que veio na outra vez. Essa mamadeira dourada. Um perfume. Muito legal! Eu adorei! E agora vamos para a próxima camada! Oh, gente! Vem duas LOL grande e duas Lil Sister! Tô muito ansiosa para abrir! E agora, por qual eu começo? Vou pegar de olhos fechados. Essa! Vou escolher uma das grandes. Olha como a embalagem é linda! E ela é edição limitada, não tem nas outras séries, só aqui na Big LOL. Deixa eu ver aqui a dica. Rockstar! Pedra mais estrela. Gente, eu tô achando que o Charm Fizz tá mais pesado do que a LOL. E a próxima camada são os adesivos. Os adesivos são os mesmos. Agora vamos ver a mamadeira. Olha, gente, a bola é dourada. Ah,
são duas cores a bola, gente. É metade branca e metade dourada. Como será que deve ser essa mamadeira? Que mamadeira mais linda! Toda com glitter a tampa, muito linda. Sapatinhos. E vieram lindos sapatinhos roxos. E agora a última camada, que é a roupinha. Gente, eu amei essa bola, a cor. Adorei. Que vestido mais lindo! Todo de glitter! Agora vamos abrir a bola! Um, dois, três e... Gente, não franquia do colecionador, né? Porque é edição limitada. Vou fazer um pouco de suspense e vou abrir o acessório primeiro. Que lindo, gente! É um celular! Olha que lindo! E tá acabando a bateria, hein, gente? Eu adorei. E agora, vamos para a LOL! 3, 2, 1 e... Gente, olha que linda! Eu adorei! Ela tem o cabelo todo cheio de glitter e até os olhos tem glitter, gente! Olha o tamanho do brinco dela! É muito linda! Eu vou colocar aqui a roupinha nela e eu já volto! Foi essa a primeira LOL que a gente abriu! Agora vamos para a segunda, que vai ser uma Lil Sister! Vou abrir esta Lil Sister! Será que vai ser a Lil Sister que é a irmã mais nova dessa? Eu espero que sim! Então vamos lá! A dica Dancing Queen. E aqui o adesivo, que só veio de mudar de cor. O que significa que ela muda de cor, né? A argolinha. Nossa, gente! É Lil Sister e veio sapatinhos. Eu acho que é sapatinhos pra irmã mais velha. Mas olhem, são tênis. Essa daqui é a bonequinha, então eu vou abrir essa, que eu acho que é a bolsa, pelo tato. Oh, que bolsa mais linda! Olha! Muito bonita! E agora, esse. Que é a LOL! Ou melhor, a Lil! Vamos começar pelos pezinhos! Fraldinha verde água, fraldinha verde água. E cabelo rosa com glitter. Que olha isso. Ai, mas é muito linda. Pena que não é a irmã mais nova dessa. Então será que a próxima LOL grande vai ser a irmã mais velha dessa? Acho que sim. Então vamos logo. Vou colocar ela aqui dentro da bolsinha com os tênis. E agora vamos abrir a próxima grande. Que eu tô achando que vai ser a irmã mais velha dessa daqui. Vamos lá. Vamos ver a dica. Gente, será que é repetida? É a mesma dica. Rockstar. Não, mas eu acho que não, né, gente? Espero que não, pelo menos. Os adesivos caíram na piscina, mas são os mesmos. Mamadeira linda! Olha, gente! Muito linda! Também com glitter na tampa. Também vieram botinhas cheias de glitter, que é o mesmo tom do cabelo dessa bebê aqui. Eu acho que é a irmã mais velha.
Ia ficar muito fofo, né, gente? O conjunto de irmãzinhas. Que roupa mais linda! Prata com cinto verde água. É um macacão ou um colã. Vamos abrir. Agora vamos abrir a LOL! Primeiro os pés. E... tcharam! Gente! Sim, é a irmã mais velha! E ela tem um olho de cada cor! Ai, que legal! Olha que fofas! Agora eu vou vestir e eu já volto. Por enquanto, as que eu tirei foram essas. Mas pensa que acabou? Não, não! Ainda falta uma! Que é essa Lil Sister, que é a irmã mais nova dessa daqui. Então vamos lá. Gente, eu acho que as Lil Sisters e as LOL Grande vêm todas com a mesma dica. Assim, porque as duas Lil Sister vêm as mesmas dicas e as grandes também, então... As Lil Sisters mudam de cor. Será que a Lil Sister dessa daqui vai ter brincos como ela? Mas eu acho que não, né? Porque ela é uma bebê. Dessa vez a alcinha veio branca, que da outra vez veio dourada. Ah, porque ó, mudou a ordem das cores. Em cada bola mudou. Então, vieram alças de cores diferentes e metade de cada bola com a cor trocada. Que legal! Ah, e as Lil Sisters, como elas têm essa argolinha, né? Elas viram um chaveirinho, dá pra você levar na sua mochila da escola ou no seu estojo. Isso é muito legal. Que charmosa! Olha o óculos que essa bebezinha usa. Muito lindo. Gente, olha essa bolsa que ela veio. Que maravilhosa. Eu quero uma dessa do tamanho grande pra mim. É muito linda. Agora vamos abrir. Nossa, gente, olha o tamanho do saco só pra uma bebezinha. Ai, que fofa. Tirurá. Ai, gente, ela é muito fofinha. Nossa, mas ela veio cheia de glitter. Tem até no pé, gente. Olha aqui. Até nas costas. Ela tem muito glitter. Agora vamos ver o que as LOLs fazem. Vou dar a mamadeira com água para ver o que ela faz. Ela chora! Olha, gente! Ui! Ui! Agora vamos ver se ela muda de cor. Água fria. Não, gente, ela não mudou. Mas tudo bem. Vamos para a Lil Sister, que é essa daqui. Ela, como ela não tem mamadeira, ela só deve mudar de cor, né? Ai, que legal! Oh, gente, que linda! Ela fica com uma perna e um braço azul, um raio no rosto e um pouquinho da barriga. Muito legal! E muito fofa também. Agora vamos para outra Lil Sister, para ver se ela muda de cor. Olha, gente, ela ficou como se estivesse com uma calça cor-de-rosa nas pernas. E agora, vamos para a última, que é essa daqui. Vou encher a sua mamadeira. Vamos lá. Um, dois, três e... Nossa, ela gosta muito! Agora vamos ver se ela muda de cor. Eu acho que eu vi a perna dela ficar um pouco azul. Deixa eu tirar os sapatinhos pra mim ver. Verdade! Olha que legal! Igual a sua irmãzinha e tem um raio aqui no olho. Igual o da irmã dela. Eu adorei todas! E também todas as outras coisas que vieram. Pessoal, se vocês perceberam, no começo do vídeo eu estava com a Splash Queen.
E aqui na camada do Charme Fizz, ela está aqui, olha. E, gente, ela não é minha, tá? É da minha priminha Sara, que teve muita sorte de tirar ela, porque ela é ultra rara. Muito linda. Olhem as coisinhas que vieram. Eu amei todas elas. Vocês também gostaram? Não esqueçam de deixar o seu like se vocês gostaram. Eu vou ficando por aqui. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!